Não. Hop. Hop. João. Aí. Devagar. Ah. Oh. Não. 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 Fica. Estou percebendo que a guia tá não, soltinho. Ele tem que obedecer o comando e não disparar. Ei. Fica. Mas não. Ó, é. Esse é o Bartô. Ele tá com quantos anos? 2 anos. Pra trás. Um labrador de 2 anos de idade. A família tá ansiosa e ele é ansioso. Só que, mesmo com guia solta, ele tem que esperar. Tá? É isso que nós vamos treinando ele. A ter paciência. Ele espera. Muito bem. Ele ganha. Só. Muito bem. Bem. Devagar. Não vai deixar pular, né? Não. Chão, ele ganha carinho. Oi! Pode visitar de pipeta, é? Você viu que hoje já foi melhor? É. Sem pulo. Por quê? Conteve ele lá, ele assentiu, certo? Então eu espero. Ele esperou, aí ele vai ganhar carinho. Tira um pouco a mão dele. Ups. Não. Não. Na hora que ele parar, você agarra. Vai me dar pepeta? Vai me dar pepeta? Olha que o tio sobe com essa pepeta, hein? Você não vai ver mais pepeta. Tio é expert nisso. Muito bem. Isso. Aí. Muito bem. Aí, garoto. Senta. Isso. Primeiro, senta. Faz assim, isso. Aí ele sentou, muito bem. Toda vez que ele sentar, eu vou premiar. E às vezes eu não premio com petiço, mas vocês premiam com carinho. Ó, legal que vocês estão vendo. É. Qual que é a única forma de eu conter o cão aqui?
Que as pessoas falem, e que zague enforcador tem, que não tem outra maneira. Se eu usar o peitoral, não tem o controle dele. É mais difícil controlar ele. Com o enforcador, é um toquezinho. Você não precisa sair enforcando, machucando o cão. Você vai dar um toquezinho, ó. E aí ele é calmo. Ó. Pronto. Que é o que eu explico. Com cães de bom temperamento, tranquilo, é mais fácil você lidar. Diferente quando você lida com cães agressivos, que aí sim você vai ter que meter o tranco, ou senão, meu amigo, a consequência é aqui no teu braço. Né, Bartô? E aí, ou você vai pro hospital, ou você vai pro caixão. Um dos dois, dependendo do cachorro, você vai pro caixão. Eles têm 6 labradores. O Bartô é o mais sarilé. Por isso que tá aqui. Mas, desde quando ele chegou? Mudou muito, né? Muito, total. Sempre pulando. Latindo. Uma coisa que nós estamos conseguindo controlar bastante é o latido dele. Isso. Agora, em compensação, a Sansa e o... E às vezes o Woody, que é o Woody, que é o border collie. Ó, eu vou aí, é isso que vocês vão fazer bastante em casa, tá? No começo, usa algum enforcador. Com o passar do tempo, não, você vai estar, tá, ó. Chotei. Pronto, grave. Aí. E não precisou usar guia enforcador. Só que ela tá aqui. Se precisar usar, com o passar do tempo, não. Com o passar do tempo, ó. Ó. Não, senta. Não. Pronto. Aí, não. Ó, ele ganha o carinho e ó. Muito bem. Muito bem. Aí. Não. Ó. Não. Ó. Deitou. Ó, Bartô. Ó, só uso não. Ah, aí, muito bem. Só. Fi. Muito bem. Muito bem. Isso, muito bem, garoto. Chama ele, faz ele sentar. Senta. Isso, premiou. Isso. Só que agora você vai tirar a mão e controlar ele. Isso. Dá uma correção nele. Não. Não. Só uso não. Sem poder ele dá um toque mais forte. Ei, não. Isso. Senta. Bartô, não. Só não, não usa o nome. Nome sempre pra coisa positiva. Bartô, ó, senta. Aí, Bartô. Ei, não. Ou ei, ou a palavra que você quiser, menos o nome dele. Por quê? O nome dele é só com coisa boa. Ó. Ele pode ficar aqui. Só que agora ele pode ficar aqui sem. Aí, gostoso, ó. Aí ele tá entendendo que se ele fica aqui, ó. Ó. Ele vai ganhar carinho. A diferença dele, como vocês falavam antigamente, ele pulava, ele mordia, ele fazia, ele acontecia. Agora não. Fecha a mão. Faz. Não. Pega. Isso, ó. Sem medo. Fecha a mão. Ele sentou. Ó. Ele vai mordiscar até pegar, ó. Ele não pega a tua mão. Na hora que ele vê com a tua mão, ele para. Ó. Ei. Vamos. Não. Outra coisa. Não.
Não. Não é porque caiu no chão que ele tem que pegar, ó. Não. Hein? E... só... Não. Vida. Não. Muito bem. Isso. É isso aí, gente. Tá diferente? Nossa. Ai, ai, que lambida que eu tomei, pai. Isso, muito bem. Aí. Isso aí, pai. Não, divirta-se. Não. Eu sempre quando deixar, por isso que é bom aqui. Na hora que ele for na cara, não. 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 Cadê o Luan? Não. Aí, tá vendo? Se tá com ela. Se não, ele vai derrubar ela, justamente. Senta. Senta. Não. Senta. Não. Senta. Nem um som, nada. Não tô acreditando. Ó, eles estão falando isso porque quando eles estavam aqui, da outra vez também que eles vieram, se ele parou uns 10, 20 segundos de latir, foi muito. Ele não deu um latido. Acho que não é você, é clone. É. Tua família vai te estranhar. Teus filhos vão estranhar. Quando eu chegar lá, tá? Quando vocês forem levar final de semana, vira ele de costas, deixa cheirar bastante, porque ele tá vindo de outro lugar com vários cheiros. Sim. Tá? Pode fazer bastante. Não, ei. Isso, muito bem. Não, não. E ela adora, né? E ela se realiza. Que delícia o Bartô agora, né? Que gostoso! Ai, o rabo! Realmente não. Saúde não, tião. Vai passear com ele já. Anda com ele aqui um pouco. Pode andar, vem cá, pega ele aqui, ó. Vem cá, Pitinho, você vai andar assim, ó. Você vai andar com a guia mais solta, tá? E se ele tentar te puxar, só vai fazer assim, ó. Devagar. Isso que é, seu braço vai solto, ó. Devagar, não deixa ele te passar. Se ele for só, ó. Devagar. Junto, ó. Ele passa por trás de você. Ou se você virar pra lá, ó. Gira, ó. Vem, ó, ele gira, ó, tá? Ó, se ele tentar puxar, dá um toque, não deixa. Pega ele se andando, esquece que você tá cachorro. Do lado esquerdo, vai embora, vai embora. Do jeito que você quiser, anda. Isso. Isso aí. Ó, toma, dá um pente. Quando ele começar a andar pro lado, toma. Isso. Premia ele. Muito bem. Vai, pode premiar. Isso. Vai andando. Não deixa ele fazer o que ele quer, não. Isso, vai. Pra onde você quiser. Isso. Pega mais na base da guia, lá pertinho. Isso. Agora, sim. Sim. Pega sempre aqui. Mais fácil. Segura. Sim. E aí você vai com o braço soltinho. Isso. Se ele tentar, só faz essa. Devagar. Mas vai até o final. Vai até onde você quiser. Ele andava assim? Não, rapaz, nem andava. Se ele tenta, isso, vai embora. A última vez. Não, fala não e continua andando, não para. Isso. A última vez derrubou ele. E uma coisinha, derrubou você. Ó, ele vai andando pra mim aí. Faz só. Faz. Isso. Depois pegue. É. Vocês pretendem passar aí?
Tem raras vezes que eu não tenho, mas normalmente de 50% a 80%, porque para, não, corrige, não, isso aí, sai dando. Fala, eu quero au au. Ela quer chão, né? Ela quer andar aí, ó.